Rapaz, eu não conheço nada lá dentro porque não entrei. Nunca entrei ali. Fui até a porta ali, a portaria ali da entrada. E para lá eu não entrei, não conheço. Macau faz parte da terceira fase da expansão. Começou as atividades em 2009. Inicialmente apenas o curso de recursos pesqueiros, que foi uma demanda inclusive da própria comunidade, e o curso de química. Inicialmente foram dois cursos técnicos. E hoje nós temos uma especialização em ciências naturais e o curso técnico também presencial em informática. São comunidades tradicionais que praticam a atividade da pesca tanto para subsistência como um meio financeiro, e esse curso ele veio justamente para potencializar, né, essas condições, né? Os projetos de extensão aqui procuram justamente envolver a comunidade baseado nas características da região, né? Então, por isso que o curso de recursos pesqueiros ele se destaca tanto, e ele é um curso que norteia o campus, vamos dizer assim. O curso de Química do IFRN Campus Macau foi o primeiro do estado do Rio Grande do Norte, então era um estado que tinha uma carência muito grande desse tipo de profissional. Então a gente acabou dando oportunidade, né, que esses alunos oriundos do nosso campus fossem trabalhar em outras áreas do estado como todo, né? A gente sabe como que a gente tem mudado, né, a realidade social de muitas famílias, né, pela essa oportunidade, às vezes, primeiro de uma geração, de várias gerações de famílias que têm a oportunidade de ter uma qualificação profissional, permitindo a ele um emprego com uma maior renda, com uma maior dignidade como profissional. Hoje nós temos em média 1.000 alunos no campus, com a infraestrutura, acho que é a melhor da região. Ao longo dos anos, a gente vem ampliando e melhorando a estrutura para melhor atender a comunidade. E a instituição, ela tem esse diferencial, ela traz, através das bolsas de formação, o apoio e em outros programas, através da extensão e da pesquisa, que vai agregando e tentando dar uma condição para que esse aluno não desista, para que a família também esteja sempre presente junto conosco para estimular o processo de formação e fazer com que esse aluno supere as dificuldades inerentes à sua realidade social. Então, eu ingressei aqui em 2014 no curso integrado técnico de informática e acabei de terminar, na verdade. Então, o IFRN contribuiu muito para a minha formação, não só envolvendo a parte educacional, mas também a parte social, a questão política. A gente tem uma postura diferente, a gente realmente se importa com o que está acontecendo, não só pelos movimentos que estão tendo ultimamente, né? Mas a escola realmente prepara o aluno para uma vida profissional e uma vida como cidadão. Eu sempre tive o intuito de fazer faculdade, então surgiu a oportunidade de entrar no IFRN, e pelo fato de que ele ser conhecido por ter um ensino de qualidade, né, ali é onde eu vou conseguir aprender mais e mais e aperfeiçoar o meu conhecimento. O meu campus, ele dá essa autonomia ao aluno. Se o aluno quiser, ele tem um projeto, ele se junta com outros alunos, com outros professores, para se juntarem, formarem um grupo de estudos, de pesquisa. Tanto ele ensina o aluno como pensar, não é? Ele não é nem como pensar, ele ensina o aluno a pensar, ter um pensamento crítico, como ele também, quando o aluno tem esse pensamento crítico, ele dá suporte para o aluno executar aquilo que ele aprendeu. Então, muitas dessas pesquisas, desses materiais que a gente está desenvolvendo e pesquisando, são produtos que possam vir a ser utilizados na melhoria desses processos produtivos na região ou em outros locais, né? Então, o IFRN, ele abriu os horizontes para mim e fez enxergar a educação de uma visão diferente, me fez realmente olhar com outros olhos, tanto o meu convívio quanto os meus conhecimentos. O desafio é muito grande e ao longo dos anos, o campus hoje tem 9 anos de atuação. Ao longo dos anos, a gente tem conseguido perceber já resultados. Claro que a educação ela é transformadora, mas ela é de médio e longo prazo, ela não acontece do dia para a noite. É fato que muitos dos nossos alunos, eles vêm de uma condição socioeconômica muito carente e a gente consegue perceber a transformação na vida dessas pessoas.
gente consegue ver que os nossos alunos, eles conseguem ótimos resultados. Não é só trabalho, é vida, são pessoas, são relacionamentos, né? É lazer também, né? A gente tem vários projetos, tanto de pesquisa como também de extensão. Então a gente começa a desenvolver a qualidade de vida do servidor, a saúde, a preocupação com o outro. É, a gente está afastado dos familiares e um dá apoio para o outro. Então o IFRN para mim é isso. O canto que eu vi, aliás, eu já entrei em outras escolas e não vi nem chegado a ser o que eu vi aqui. Mas a respeito dessa escola aqui, foi ideal. Quem quer aprender, quer chegar lá, pode vir para aqui que é ideal.